Pessoal, boa tarde. Hoje é mais um vídeo fazendo aqui pra vocês. A gente veio por mato tirar lenha pra fogueira de São João. Se vocês gostarem, deixa um like pra mim, ativa o sininho, se inscreve no meu canal pra me ajudar e compartilha bastante. E vamos lá. Tô aqui com meus netos, meu esposo, meu genro, e vou mostrar tudo pra vocês, tá? Olha minha esposa aqui, já tá na tirada da lenha. E aí, Paulo? Pra fogueira de São João, né? Pra cozinhar feijão. Pra tudo. Pau gás, tá absurdo. Tá ok. Mostra aqui, meu genro tá ali cortando. Hoje a gente explora ele. Ele veio com a gente. Hoje a gente explora ele, pra ele tirar bastante lenha. E aqui tá minha filha. Daniel. Dá um choque aqui, os pessoal do YouTube. Aqui tá as crianças. Ah, tu vai sair no YouTube, viu? Dá chá aí pra câmera. Ingrid. Eu sou inscrito no canal de É? Ícaro. Eu assisto os vídeos dela. Legal aí, Ícaro, pros pessoal. É. A outra minha netinha aqui me acompanha sempre. Aí, Pan. Ai, tô igual. O cachorro tá um cachorro com mais de 100 aí. Atrás de Kira. Que minha princesinha. Olha o sinal dela, mostrar aqui o sinal dela do lado. Né, Ingrid? Pode sim. Tá legal, Ingrid, os pessoal. Chega aí, cara. Vou ver agora. Chega, Anta. Um pedaço aqui. Eita. Ô, Paulo. É, tem espinho também, tem? Tem. Racha não. E Kira, nosso mascote, tá sempre com a gente. Bate dessa coisa. Eu não vou dizer. Aí tá os trabalhadores tirando lenha. Já bati, já. É isso, gente. Lenha sequinha pra fogueira e pra cozinhar. Tem mais cinegrafista. É. Dá uma machadaça, pá. Aí pegou aqui no pé e raspou aqui. O quê? Já ficou branco. Lascou a canela. Pagou o couro. Já veio a cor do sangue. Mato verde, né? Vai caçar a lenha sozinha, né? Enquanto a mulher deu de dentro, ela nem trocou um bujão. Não é? Um bujão, melhor trocar.
Gravando assim no mato é muito bonito. As paisagens. Acho tão lindo. Nossa, ela desvia de tão suja, tá? Tá bom, ela já morreu. Deixa ela sofrer. Deixa ela sofrer. Eu tô matando tudo. Chega, Kira! Vem aqui! Saiu do aqui. É muito bom fazer isso. E é, entortou. Bom, pessoal, vou ficando por aqui. É só um pouquinho. E não tem muito o que mostrar, porque foi a gente que tira a lenha. E depois eu faço outro vídeo pra vocês, então. E até o próximo vídeo. Tá, pessoal? Já. Beijo pra vocês. Fica com Deus. E ó, coraçãozinho pra todos vocês. E daqui pro São Juan se fala. Faço o vídeo pra vocês, tá, pessoal? E até o próximo vídeo. Fica com Deus, vocês todos. Pronto, tu. Tchau, pessoal. gente. Tchau, Helena. Tchau, até a próxima. Paulo. Oi. Tchau aí pro pessoal aqui que eu vou finalizar. Oi? Tchau aí pro pessoal. Olá, pessoal. Aí, Daniel. Então, todo mundo feliz São João. Valeu. Inscreve no canal. É, Dá joinha. pra ajudar. Das crianças. Estão ali brincando.